Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que esse mais um dia de vídeo aqui, graças a Deus. No vídeo de hoje vou estar mostrando para você como você irá limpar sua geladeira de inox, né? Ó, para vocês verem que ela está bem manchada, gente, ó, bem suja mesmo, né? Marca de mãos, né? A gente vai pegando, a mão vai grudando, a mão suja, a mão molhada. E assim ela vai ficando toda amarrotadazinha, ó. Vocês podem ver, né? Olha, gente, como está suja, sério. Vocês estão vendo direitinho, né? Tá bem suja, suja, suja mesmo, né? E deixa você cair de paraquedas, seu joinha, inscreva-se, compartilhe. Gente, eu tirei os adesivos daqui e essa marca não saiu, horrível, né? Olha, ficou a marca dele, tá vendo? Mas, enfim, vamos no que interessa. Que é como você vai deixar sua geladeira de inox brilhando, gente, brilhando mesmo, sem uma marcazinha. Pronto, como aqui, né? Vocês podem ver que aqui não tem quase nada, né? Ó, a maior parte é onde abre, né? Onde é a abertura da porta da geladeira, né? Que no caso aqui, ó. Aqui é a porta, né? Ó. Vocês podem ver que as marcações são bem mais intensas, ó, né? E vamos lá, como eu limpo, tá? Irei, gente, limpar com certeza em todas as casas tem, é um lustramóveis. É, isso aí, galera. Um lustramóveis esse, qualquer lustramóveis, tá, gente? Como eu tenho esse, irei usar esse aqui, ó. Trezinho limpa, perfume e dá brilho, tá vendo? Ele é maravilhoso para inox. Eu não só limpo com isso, já falei com outras marcas, né? Porém, o outro acabou. Irei usar esse. E um paninho, gente, pano seco, nada de pano úmido. E o primeiro passo, dá uma agitada boa, né? Pra misturar bem o produto. Vai ser tudo na íntegra mesmo. Esse aqui é meio líquido, ele, né? Aí eu gosto de fazer assim, sabe, gente? Pra dar uma misturadinha aqui no pano, né? Vamos lá. Agora vamos lá. Não quero nem pausar vídeo, nada disso. Esse pano, gente, tá tão grossão, mas... Ó. Olha só, gente. Se não já está limpando, sério. Eu vou passar nela toda, né? Eu vou aproveitar, né, gente? Fazer a limpeza meia boca não, né? Olha só, gente, cadê as marcações de mãos? Agora, vamos aqui embaixo, ó. Olha só, gente, eu não passei nada, como vocês viram, nem pausei o vídeo, pra não pensar que é fake, né? Olha só. Gente, muito bom de limpar, muito bom. Pode passar lustramóveis na sua geladeira de inox. Adeus, gente, esforço. Esforço zero, é sério. Esforço zero, zero, zero mesmo. Maravilhoso, ó. Olha só, gente, que maravilha que a sua geladeira vai ficar. Sério, o brilho é instantâneo. Isso serve também para micro-ondas, que é de inox, máquina de lavar, gente, qualquer eletro que seja assim, esse banho de inox, né, que isso é um banho de inox, não é inox, né, gente? Inox, vocês sabem, né? Inox é ouro. Todos que for assim, né, com esse banho de inox, pode passar. Aqui, ó, se eu passar mais direitinho que sai. Minha gente, é instantaneamente. Tem umas marcaçõezinhas. Não sei se foi de algum adesivo. Mas, enfim, deu pra vocês terem uma noção, né, minha gente? Que aqui estava uma coisa horrível, né? Ó, uma sujeirinha, você passa a unhazinha com mais calma. E tudo flui bem. Olha só, gente, o brilho dessa geladeira, ó. Meu Deus, divino. Tá vendo? As marcas que estiverem aí, gente, porque não sai mesmo que é marca de adesivo. Isso aqui é marca de adesivo. Mas as marcações de mão saíram todas, todas. Olha pra isso. Tá vendo? Aqui tinha bastante nas laterais, né? Se vocês lembrarem aí, ó. Ficou perfeito. E esse foi o vídeo para ter ajudado a você manter sua geladeira super mega limpinha assim, né, gente? Ó. Micro-ondas, outros elétricos também, né?
com esse daqui, ó. E é isso aí. Muito obrigada, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar seu joinha, compartilhar, inscrever aqui. Tchau, tchau. Um detalhe importante, gente, nada de água, né, pra não tomar um choque ou ferrujar também, né? Ó, só com lustramóveis fiz a limpeza aqui, ó. Nada de pano molhado. Aqui depois eu limpo, tá, gente? Mas eu quis mostrar as marcações de mãos aqui, nas portas, né? E quando a gente liga o flash é que a gente vê onde tá sujo, né?